noite para você ligado na EA Sports, é direto do estádio Santiago Bernabéu em Madrid, na capital de todos os espanhóis. A bola vai rolar. Eu sou o Gustavo Villani, aqui ao meu lado Caio Ribeiro. O jogo daqui a pouco vale pela fase de grupos da UEFA Champions League. É Real Madrid contra RB Leipzig. Villani, hoje começa o longo caminho até a final da UEFA Champions League. É a primeira rodada da fase de grupos. E tem aquele frio na barriga da estreia, aquela ansiedade de poder jogar bem. Escalado, confirmado, esse é o Real Madrid. No gol temos Courtois. Carvajal está pronto para jogar com Mendy, são os laterais. Modric começa com Casemiro no meio campo. No ataque apenas um jogador como referência. Um nome se destaca quando o assunto é como o Real Madrid se tornou o maior clube do mundo. Santiago Bernabéu. Não é por acaso que o estádio tem o nome dele. Jogou no Real, foi capitão, técnico, diretor e presidente do clube por 35 anos, até morrer. Definido, escalado, RB Leipzig está pronto para o jogo. Golaxi no gol. Leiber vai ser titular com Campbell no meio campo. E o time fecha a escalação com 3 jogadores no ataque. Começa a UEFA Champions League. Bola rolando para eles na primeira rodada da fase de grupos. Divide, tira a bola. Vinícius Júnior. Chega e tira. Numa boa. Carvajal. Pode vir o cruzamento. Boa presença no campo de defesa. O Leipzig tem muito espaço para jogar. Pode avançar pela beira do campo. Olha a chance para passar à frente. Pega. Pegou. Atenção, tem rebote. Pega com segurança. O goleiro fecha o gol. Que momento, Caio. Essa foi tranquila, Villani. Mas a defesa de antes foi sensacional. Sofreu desarme. É arremesso por ali. Casemiro. O Real Madrid gira a bola. Limpador de para-brisa de um lado. Levou a melhor o goleiro. Agarra. Sem rebote. Fica com ela. Leiner. Posição boa para cruzar. Recebe André Silva. Olha o RB Leipzig. Boa bola. Salva a defesa, Caio. Para desempatar, atenção. Certo, o goleiro manda para longe. A bola sai bem pertinho da bandeirinha do escanteio. É só arremesso. Que defesaça do goleiro, Villani. Se não fosse ele, a situação do time podia complicar no jogo. Eles iam ficar atrás no placar. O passe é cortado, tentado o Real Madrid. Leimer. Fosberg. Mukiele. Dá para levantar na área. Saiu pela linha de fundo. Teve desvio. Escanteio.
Escanteio cobrado. Atenção! O goleiro faz a defesa com tranquilidade. O cabeceio não saiu como esperado. É falta! Chegou mal no carrinho. Mostrou o amarelo. E foi bem no lance. Era mesmo para cartão. Não dá para ter dúvida. Carrinho claramente faltoso. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Nos últimos 15 minutos, só deu RB Leipzig. Tá ficando mais maduro o gol da vitória. As chances estão aparecendo. Falta só um pouco mais de capricho na hora da finalização. Veio fechado demais. O cruzamento sobra fácil para o goleiro. Modric. Toca a bola de volta. É falta e é falta dura, ele exagerou. Tá aí o cartão amarelo. Cartão bem aplicado. Revemos agora o carrinho, foi falta. Veio com força desproporcional. Seguro, não larga. Avança, conduz, numa boa. Deu bem a jogada, intercepta o passe. André Silva. Forsberg. Zagueirão sem pai nem mãe. Ela sai em arremesso para o RB Leipzig. Pode levantar da área. Dá um espaço e ele vai conduzindo. Não deu em nada. A bola fica com a defesa. Intercepta. Chega bem. Karim Benzema. Passou mal, a defesa retoma. Angelinho. Tem ângulo para o cruzamento. Olha que bola enfiada. Salvo o goleiro, pertinho, pertinho, Caio. Finalização a queima-roupa. Que defesaça, Villani. Lá vem o escanteio na área. Não conseguiu afastar. Segue o lance. Gol! Placar aberto. Merecido. Gol de quem domina o jogo, Caio. Perfeito. O gol já estava maduro. E a equipe merecia inaugurar o placar. Esse gol saiu no finzinho do primeiro tempo. Isso acaba mudando totalmente a cara do segundo tempo. Tá aí a reação do técnico. É claro que ele tá irritado com esse gol sofrido. Vai ter que buscar o empate agora. Eu confirmo, placar 1 a 0. A placa indica mais 2 minutos.
corta e corta bem. Boa leitura do lance. O árbitro apita, pede a bola. 1 a 0, placar tá magro até aqui. Intervalo de jogo. Caio, a gente sabe que o Benzema pode fazer muito melhor que isso. Bem que eu tava achando ele muito parado, Vilani. Tá ajudando muito pouco no ataque, não parece estar muito ligado no jogo. Se ele não aparecer um pouco mais, chamar a bola, fica difícil correr atrás do placar. Champions League com bola rolando. Segundo tempo, valendo a primeira rodada da fase de grupos. Lainer. A bola é do RB Leipzig. Segue o jogo, dá vantagem ao árbitro. Bola desviada, sai pela linha de fundo, é escanteio. Vale rever, esse é o gol que vai dando a vitória parcial. Pegou na veia ali da cabeça da área e mandou no canto direito. Bela finalização. Escanteio, tá na área. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Vinícius Júnior. A marcação facilita, ele não tem nada com isso e passa. Se antecipa bem a Alaba, corta. Casemiro. Sobra, toque de bola, o que falta é espaço, tem que ter paciência. Sem esforço, caiu no colo dele, agarra firme a bola do cruzamento. Pra fora! Quase veio o empate, que chance, Caio! Vilani passou muito perto, faltou só um pouquinho mais de precisão na hora de chutar. Benzema se irrita lá no ataque, vem buscar a bola aqui atrás, quer jogo. Pode vir, bola na área. Bem, escapa da marcação. De voleio pro gol. De voleio, sensacional, chicotada na cara dela. Um a um no placar, jogo aberto. Recupera sem falta. Bom corte, leu bem o lance. André Silva. Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque. Gol! De voleio! Chute, manda pro fundo do gol. Vamos ver o replay? Tudo começa com essa péssima tentativa de afastar o perigo, mas olha para onde ele manda essa bola. Aí não tem perdão. Foi uma falha defensiva grave que acabou custando caro. Dois a um no placar e a bola volta a rolar.
Conduz na moral para o ataque. Posição boa para cruzar. Afasta o cruzamento, o lance era perigoso. Vem a batida. Vem o foguetaço e ele pega. Não tá fácil de sair o gol de empate. Esse escanteio pode ser uma boa chance. A torcida acordou. Vem a alteração. Agora eles vão contar com dois jogadores descansados. Con el 20, Vinícius. E com o 15, Valverde. Le substituirá com o 7, Hazard. Levanta para a área. Afasta, tira dali. Bola viaja, é pra área. Corta bem o cruzamento, arrepia dali. Cara a cara pra empatar. Gol! Pra empatar o jogo. Muda tudo. A força, a velocidade que essa bola pegou é o que mais me chama a atenção. Encher o pé e acertar uma linda finalização não é para qualquer um. Quanto equilíbrio! Tudo igual novamente! Kroos, toma, numa boa, sem falta. Bateu a marcação. Chega bem na bola, confirmado o escanteio. Quem sabe esse escanteio é a chance que estava faltando. A torcida acredita no gol de desempate agora. Cobrou, manda na área. Ficou fácil. Esse escanteio veio fechado demais. Pega o goleiro. Poulsen. Passe interceptado. Boa leitura de jogo. Benzema vem buscar a bola aqui atrás. O jogo está acabando. Tic-tac passa rápido. Real Madrid não quer o empate. Parte para cima. Sobra campo. Vem o contra-ataque. Pula, sai do chão, já virou o caldeirão, a torcida canta. Apoia o time no finalzinho do jogo. Pode fazer para desempatar. Defesaça do goleiro. Pertinho a queima-roupa, Caio. Se esse gol sai, Vilani, ia ser quase impossível de evitar a derrota. O jogo tá acabando, o goleiro foi bem demais. Lá vem o escanteio na área. Sem tempo, irmão! No finalzinho do jogo! Vem a vitória, Caioba! Vem sim, Guga! Falta muito pouco tempo! Deve ter sido o gol da vitória! Uma bobagem inaceitável no futebol profissional. Não conseguiram ser firmes ao afastar o perigo. Por isso mereceram tomar esse gol. E é claro que o técnico ficou irritado com essa bobagem do time. Não esperava ficar atrás no placar agora. Recomeça o jogo, derrota parcial do Real Madrid. Corre, corre no finalzinho para tentar o empate. Quero ver para empatar. Espalma para longe, que defesa! Marcada a falta para o RB Leipzig.
Sobe a placa. 4 minutos mais. A defesa falha. Passou de passagem. Vão encaixando o contra-ataque. Perde a posse. Mata o contra-ataque. A defesa recomeça. Chega bem. Acaba com o ataque. Forsberg. Sobra campo para ele jogar. Courtois defende. E o árbitro apita. Final de jogo. Estreia com derrota na fase de grupos. Vilani, o que a gente viu hoje nessa estreia não reflete o potencial da equipe. Eles cometeram muitos erros que podiam ter sido evitados. E na UEFA Champions League, ninguém tem muita margem para erro, não. Mesmo na fase de grupos. Gostei do que ele fez hoje, Caio. E você? Claro que a participação dele foi decisiva, Vilani. Principalmente pelo gol da vitória que ele meteu no finalzinho do jogo. Sai de campo cheio de moral.